desapareceu. Quem desapareceu mais rápido, o Hunter ou o Druida? Nossa, os dois tomaram uma sova aqui, velho. O Hunter, ele nem sabe o que aconteceu, ele morreu. Mano, vai ser muito louco. Vai, vem, Druida, passa, passa, passa. Deixa eu vou deixar esse cara no foco. Olha lá. Quem que vai ficar aqui? Monk. Ninguém vai ficar. Ninguém vai ficar. Ninguém vai ficar. Erro. Mãe, que erro. Que erro. Você pegou a base, você fica. Nossa, ele morreu. Olha o cara aqui. Olha o Warrior também. Vamos matar o Warrior? Molheu. Acho que eu fui muito. Shadowpriest também não mata, isso é foda. São duas classes que eu não mato. Os dois pulam. Que é isso que eu tô vendo? O que é? Gente do céu, eu não sei o que eu tô vendo aqui, cara. Tchau. O Druida voltou. Ele falou, não, isso aí não vai rolar, não. Isso aí não...